Tudo bem com vocês? Espero que estejam todos muito bem, principalmente bem de saúde e animados para a gente começar mais um momento de aprendizagem. Hoje a gente vai dar sequência aqui ao nosso aprendizado com a aula de Matemática e Ciências da Natureza. O tema dessa aula vai ser dia de conta. A gente vai continuar abordando aquele assunto que a gente já vem discutindo nas aulas anteriores. Lembra? Falando sobre consciente, sobre responsabilidade na hora de comprar. Então, com essa aula, vocês vão aprender a comparar características de diferentes materiais com objetos presentes no nosso cotidiano. Vão também aprender a interpretar e a resolver situações, problemas, envolvendo a adição e subtração. Tá certo? Eu quero mostrar para vocês um vídeo que explora um pouco mais a questão do consumo consciente. A gente já viu aí nas aulas anteriores que é muito importante a gente fazer alguns questionamentos antes de comprar alguma coisa nova. Como, por exemplo, qual é a real necessidade daquela compra, daquele produto? Você precisa? É algo que não pode esperar? Ou é algo que você pode esperar, que é uma vontade sua? É um desejo que pode se esperar? Esses são alguns pontos que a gente tem que pensar toda vez que for comprar alguma coisa nova. E vamos explorar esse assunto, essa temática, durante toda essa aula. Certo? Hoje, somos mais de 7 bilhões de pessoas vivendo na Terra. E para viver, precisamos de água, alimento, abrigo, cuidados com a saúde, educação, energia, roupas e mais roupas, sapatos, tênis da última moda, eletrodomésticos, mais eletrodomésticos, celulares cada vez mais incríveis. Mas, espera aí, será que precisamos mesmo disso tudo? De algumas coisas, sim. Mas da forma como vivemos hoje, nos acostumamos a comprar muito mais do que precisamos. Porque o nosso amigo tem um modelo mais bacana, ou porque acreditamos numa propaganda, ou ainda para levantar o astral. Enfim, comprar mais do que precisamos virou um hábito. Passamos a ser chamados de consumidores e vivemos na época da sociedade de consumo. A sociedade de consumo é como uma máquina gigantesca. Para funcionar, usa recursos naturais para produzir coisas para serem consumidas e logo substituídas por outras coisas que, para serem produzidas, precisam de mais recursos naturais. Bom, e para essa máquina trabalhar cada vez mais rápido, é preciso que os produtos sejam usados e descartados constantemente. Mas a palavra consumir pode também significar destruir. Para manter essa máquina sempre calibrada, estamos esgotando os recursos naturais e gerando uma descomunal quantidade de lixo. Só que os recursos naturais são finitos e, se utilizados à exaustão, podem acabar. Hoje, para manter o padrão de consumo médio do brasileiro, precisamos dos recursos de um planeta e meio. É urgente diminuir nossa pegada ecológica, que é a forma como medimos o tamanho do impacto de tudo o que consumimos. Uma forma de mudança é colocar em prática os 5 R's: repensar, recusar, reduzir, reutilizar e reciclar. Repensar nossos hábitos. O que podemos fazer para diminuir o impacto do consumo? Quando paramos para pensar e não agimos por impulso, fazemos escolhas mais conscientes. Recusar. Temos o poder de recusar produtos que causam impactos sociais ou ambientais negativos. Antes de comprar um produto, devemos nos certificar de onde ele vem e como foi produzido. Reduzir o consumo. Antes de comprar alguma coisa, vamos perguntar: eu preciso mesmo disso? Reutilizar coisas que iriam para o lixo. Reciclar o que usamos. Para isso, é preciso separar os resíduos e descartá-los no lugar correto.
Precisamos nos responsabilizar por nossas atitudes no dia a dia. É muito importante que a gente pratique os 5 R's, que são os novos hábitos do consumo responsável. Vamos mobilizar a família, os amigos, toda a nossa comunidade para criarmos soluções e inventarmos novos jeitos de agir, compartilhar e habitar nosso planeta de uma forma mais saudável. Recicle seus hábitos e mude suas atitudes. Então, criançada, gostaram do vídeo? Viam como é tão importante repensar os hábitos de consumo? Refletir sobre diversos aspectos na hora de fazer uma compra? Porque isso traz diversos impactos no meio ambiente, sabia? Então, por isso que a gente pensa em responsabilidade ambiental na hora de fazer compras. Responsabilidade ambiental, Pro, como assim? Crianças, como eu já disse para vocês, a compra de um produto, ela está relacionada com vários fatores, como, por exemplo, a produção dela, os recursos naturais que foram utilizados para produzir, para fazer aquele produto chegar até uma loja, ao supermercado. Então, está relacionado também ao combustível que foi gasto para fazer esse transporte. Então, por exemplo, quando você compra, escolhe comprar de comércio que tem ali no seu bairro, ao invés de comprar em outra cidade ou em um lugar mais longe de onde você mora, você, com essa pequena atitude, você contribui com o meio ambiente à medida que você reduz aí a quantidade de combustível que você gastaria para ir fazer aquela compra, ou até deixa de consumir combustível, já que você, se for algum lugar bem perto da sua casa, você nem vai precisar de um transporte. Outra coisa, quando você for comprar, por exemplo, um brinquedo novo, ou uma roupa, um livro, você pode se perguntar, por que que eu quero comprar isso? Será que eu posso usar o que eu já tenho? Se o brinquedo está quebrado, ao invés de jogar fora e comprar um outro, será que consertar seria mais barato? Não gastaria menos recursos naturais, além de ser mais barato e iria consumir menos dinheiro? Você também pode se perguntar por que, ao invés de, quando você precisar de um produto novo, ao invés de comprar algo novo dentro de uma loja, no supermercado, por que você não procura ali na sua vizinhança, na sua comunidade, alguém com quem você possa fazer uma troca? Por exemplo, aquele brinquedo, aquela boneca, aquele carrinho que você não usa mais, você pode trocar com outro coleguinha, ao invés de ir pedir para o seu responsável um novo. Assim, deixe de ser consumido uma boa quantidade de água, de energia elétrica, que são recursos escassos, que são recursos que são finitos. Você deixa de consumir esses recursos para produzir um novo produto e usa o que já tem, o que já existe. Então, todas essas coisas são muito importantes. Além de pensar, criança, de onde é que vem esse produto? É de uma empresa que apoia projetos ambientais? É de uma empresa que tem projetos de reciclagem, que faz o descarte seletivo dos seus resíduos? São coisas importantes a se considerar na hora de fazer uma compra. Outra coisa importante é observar se a embalagem daquele produto é reciclável. Para fazer isso, você pode buscar os símbolos que identificam esses produtos, que identificam as embalagens recicláveis. Então, você pode procurar por este símbolo aqui, que é do descarte seletivo, que mostra ali que você pode usar aquela embalagem
fazer o descarte seletivo correto. A gente já viu lá nas outras aulas anteriores que a gente pode separar o papel, o plástico, o metal, o vidro, para poder fazer o descarte seletivo, para que seja conduzido aquele resíduo sólido para usinas, cooperativas de reciclagem, que vão transformar aquela embalagem em um novo produto. Você também pode procurar por este outro símbolo aqui, que é o símbolo de reciclado. Tá certo? Tem vários outros que indicam para a gente que tipo de material é esse que pode ser reciclado. Mas agora eu só vou mostrar para vocês esses dois, tá certo? Agora eu quero mostrar como você identifica isso em objetos aí que você encontra no cotidiano. Por exemplo, está vendo aqui essa embalagem de palitos de madeira? Olha só, esse símbolo aqui é o símbolo de reciclagem. Então, você já identifica que essa embalagem, que é uma embalagem de papel, ela é reciclável. Tá vendo? Aqui nessa outra embalagem, que é uma embalagem de macarrão, você pode pegar aí algum outro objeto, alguma embalagem de outro produto que tem em casa, para fazer aí essa busca junto comigo, para a gente identificar o símbolo, tá certo? Então, olha aqui. Está bem pequeno. Veja se você já consegue observar e vou tentar aproximar mais. Olha, aqui esse símbolo mostra para a gente que essa embalagem ela é reciclável. É uma embalagem de plástico e ela é reciclável. Olha esse outro produto que é um hidratante. Está vendo? Hidratante. A gente vê o símbolo do descarte seletivo. Olha esse bonequinho aqui, que mostra uma pessoa, que é a representação de uma pessoa jogando uma embalagem no lixo. Assim como esse, você pode encontrar aqui também nessa outra embalagem. Tá vendo? Vai no armário. Pegue os produtos que você tem aí e vá fazendo essa identificação. Quais são os produtos que tem o símbolo de descarte seletivo? Quais são os produtos que tem o símbolo de reciclável? Da próxima vez que você for ao supermercado, a uma loja, você já vai ter essa informação, conhecimento, para te orientar na hora de fazer as compras. E você pode informar isso aí também para os seus vizinhos, para os seus familiares, compartilhar esse conhecimento para que todos tenham aí informações importantes na hora de fazer uma compra responsável. Agora eu retorno aqui com vocês para a apresentação da aula, para eu continuar mostrando aqui outras informações. Agora, crianças, eu quero retomar com vocês a lista de compras. O que eu quero, que a gente fez lá na outra aula de ciências humanas. Lembra que a gente fez uma lista de compras do que eu quero e o que eu preciso? Agora, a gente vai ver os valores. Lá a gente colocou o nome dos produtos. E agora a gente retoma com valores fictícios, tá? São valores fantasia, uma fantasia que a gente fez. E faz de conta com esses valores para cada produto dele. Então, na lista o que quer comprar, tem aqui jujuba. E a gente colocou o valor R$ 4,00. A bola está aqui no valor de R$ 7,00. Um carrinho novo
que custa R$10, e um pacote de balas custa R$6. Vocês se lembram que quando a gente montou a lista, o que quero comprar, a gente esclareceu, né, que nessa lista iria as coisas que são a vontade, um desejo, que pode esperar. E agora a gente vai ver a lista o que eu preciso, que é uma necessidade, é urgente, não pode esperar. Então, vamos ver aqui os valores que a gente colocou para cada produto dele. Um par de meias. A gente colocou o valor de R$8. Uma caixa de lápis de cor, R$2. Um boné novo, R$5. Uma caixa de tinta, R$3. Lembrando, crianças, que esses valores aqui que a gente colocou não são valores reais, são valores representativos aqui que a gente colocou só para a gente poder fazer, resolver alguns problemas matemáticos, certo? Agora, deixa eu fazer uma pergunta para vocês. Nós temos duas listas: o que eu quero e o que eu preciso. Todo o conhecimento que a gente já trabalhou sobre consumo consciente, sobre consumismo, vocês acham que a gente deve priorizar a compra das coisas que é uma necessidade, das coisas que estão na lista, o que eu preciso, ou a gente deve comprar primeiro as coisas que eu quero, que está lá na lista o que eu quero? Reflita aí junto com seus familiares. É importante priorizar as necessidades. É isso? Observe aqui esse enunciado desse problema matemático. Na lista de itens, o que quero comprar de Tiago, tem um carrinho que ele quer. Ele deseja muito esse carrinho. E custa R$10. Mas Thiago só tem R$5. Vai dar para ele comprar o carrinho? Por quê? Você acha que com esse dinheiro que ele tem, que custa, que é R$5 que ele tem, vai dar para ele comprar um carrinho que custa 10? Ele vai precisar acrescentar alguma quantidade de dinheiro para completar o valor, ou ele vai precisar diminuir? Cinco é maior ou menor do que 10? Vamos ver? Eu vou colocar aqui a representação da quantidade. A gente vai colocar algumas bolinhas para a gente contar quanto é que o Thiago tem e quanto é que falta para ele completar a quantidade de dinheiro para comprar o carrinho. Então, 1, 2, 3, 4, 5. 5 é a quantidade que o Thiago tem. Mas o carrinho custa 10. Então, ele já tem aqui, ó, 5. Então, vamos ver quanto é que falta para fazer 10. 1, 2, 3, 4, 5. Faltou 5 para completar a quantidade 10. Vamos contar agora ao todo, todas as simbólicas aqui, para ver se realmente fez a quantidade que o Thiago precisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, a gente já viu que faltou 5 reais para
fazer a quantidade de dinheiro que o Thiago precisa, porque o carrinho custa R$10. Então, olha aqui a representação em dinheiro, né? A nota de R$5, representando aí o valor que o Thiago tem, R$5. E quanto é que ele precisa? Ele precisa acrescentar mais 5, porque é esse que falta para fazer R$10. Agora, criança, vamos ver um outro problema matemático. Na lista de itens, o que quer comprar de Thiago tem um pacote de bala que custa R$6. E um pacote de jujuba que custa R$4. Quanto ele vai precisar para comprar os dois itens? Então, se ele quer comprar um produto, que é o pacote de bala, que custa R$6, ele quer mais outra coisa. Então, ó, acrescentou. Ele quer uma coisa, mas quer mais outra. Então, ó, são duas coisas, são dois valores diferentes que a gente vai juntar para saber quanto é que ele precisa. Então, isso é uma soma. A gente vai juntar os valores de dois produtos. Então, ó, a nota de R$2, representando aqui a quantidade de dinheiro, né, o valor que ele vai precisar. Então, a gente vai ver quantas notas de R$2 são necessárias para fazer R$6, que é o valor do pacote de bala. Então, R$2 mais R$2. R$4, mais R$2, R$6. Então, aqui, três notas de R$2 fazem aí um valor de R$3. Agora, a jujuba custa R$4. Então, a gente vai precisar de duas notas de R$2. Certo? Se eu já tenho aqui R$6 mais R$4, vamos ver quanto é que vai dar? É igual a R$2, a nota de R$2, mais R$2, eu tenho aqui R$4, mais R$2, R$6, mais R$2, R$8. Mais R$2, R$10. Então, o valor total que Thiago precisa é R$10. Vejam só a representação numérica desse valor em reais, dessas notas. Vejam aqui que essas três notas de R$2 simbolizam o valor 6, as duas representam o valor 4 e 5 notas de R$2 representam R$10. O número vai ser apresentado pelo número 10. Agora aqui, na lista de itens, o que é preciso de Thiago? Um par de meias custa R$8. Thiago tem 10. Você acha que é suficiente para ele comprar esse par de meias que custa 8? Ou será que vai faltar? Para saber isso, a gente precisa fazer uma subtração. A gente vai ter que diminuir o valor de R$8. Que é o valor da meia, do valor que o Thiago tem, que é R$10, para saber se vai sobrar ou se vai faltar. Então,
notas de R$2 e a gente vai ver quantas notas de R$2 completam o valor de R$8. 1, 2, 3, 4. Então você já sabe que 4 notas de R$2 representam R$8. Mas, Thiago, tem R$10. Então, eu vou colocar aqui mais uma nota de R$2. Fazendo aí R$10. Agora, sim, 5 notas de R$2. Representando o valor R$10. Vou tirar e eu vou subtrair. Então, eu vou usar o símbolo de menos, que é esse aqui. Vou tirar 8. Fazer 8, eu vou precisar de 4 notas de R$2. Olha, 1, 2, 3, 4. Vamos fazer agora aqui um X nesse valor de R$10 nas notas de 2, que vai ser o que a gente vai retirar. A gente vai precisar retirar quantas? 4, é isso? Porque 4 notas de R$2 são R$8. Então, eu vou riscar aqui 4 notas. E ficou uma nota só no valor de R$2. Então, já tenho aqui a representação de quantidade de bolinhas para a gente fazer junto. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 10 bolinhas representando o valor em dinheiro que o Thiago tinha, que era R$10. Vamos listar agora o valor da meia, o valor que ele ia diminuir do dinheiro dele. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E restou 2. R$2. Vendo? Aqui representado por essas duas bolinhas. Representando a quantidade. Aí na sua casa, você pode, para resolver esse problema, você pode usar as notas de reais, né? Você pode pedir para alguma responsável para fazer isso. Ou você pode também utilizar tampinhas de garrafa para te ajudar a contar a quantidade. Pode fazer, desenhar aí bolinhas no caderno, gráficos para você pensando quando você for fazer a subtração. Ou outro objeto, como pregadores, né, vendedores de roupa. Olha a representação numérica. 10 menos 8 é igual a 2. Agora, criançada, se vocês já viram em alguns problemas de matemática envolvendo a adição e a subtração, a gente vai continuar praticando esses conceitos no jogo matemático, que é o jogo Histórias Matemáticas. Está lá disponível no site virtual, nesse link aqui que você acessa, está sendo apresentado aqui para vocês. Eu vou acessar ele aqui agora para a gente fazer junto, tá certo? Chama aí algum familiar, algum coleguinha para ficar com você, para resolver esses problemas matemáticos junto com você. Tenho certeza que vocês vão se divertir e aprender ao mesmo tempo. Então, agora eu mostro aqui para vocês um jogo. O jogo Histórias Matemáticas de Adição. Vai aparecer alguns perguntas com o desenho aí representando as quantidades. E aí você vai elaborar essa estratégia para responder.
Você pode contar todos os objetos juntos, você pode utilizar um material concreto que você tem em casa, com tampinhos, vendedores, para fazer as contas. Vamos lá? Dudu tem duas bolas. Ganhou mais três da sua mãe. Quantas bolas Dudu tem agora? Vamos contar? Uma, duas. Mais. Já tem duas aqui. Três, quatro, cinco. Então, Dudu agora tem cinco bolas. Duda tem quatro dados e Kátia tem três. Quantos dados as meninas têm ao todo? Kátia tem quatro. Vamos contar aqui? Um, dois, três, quatro. Mais os três de Duda, mais os três de Kátia. Quatro, cinco, seis, sete. Então, as meninas juntas têm sete dados. Aqui, a estratégia que a gente está utilizando é contando a quantidade toda, ao todo, juntando aqui as duas, contando o todo dos objetos, tá, criança? Então, a gente já vê aqui que são sete dados. O cão ganhou oito ossos. Oito ossos para comer. Depois, ele ganhou mais um. Quantos ossos o cão ganhou ao todo? Vamos contar a quantidade total? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Mais um, nove. Então, o cão ganhou nove ossos. Cá comeu cinco bananas. Então, cá comeu cinco bananas. Depois, comeu mais três bananas. Quantas bananas ele comeu ao todo? Vamos contar toda essa quantidade? Um, dois, três, 4, 5, 6, 7, 8. 8 bananas foi a quantidade que está comendo. Eba! Completamos o jogo e acertamos. Viu como foi divertido? Você pode fazer e repetir aí em casa quantas vezes você quiser. Agora, criançada, estamos chegando aqui ao final da nossa aula. Vamos recapitular alguns pontos importantes. Então, hoje a gente retomou aquele assunto, né? Sobre consumo consciente. Vimos a importância de fazer alguns questionamentos na hora de ir às compras. Perguntar se você realmente precisa daquele produto. Qual é a consequência de comprar um novo produto para o meio ambiente? Será que você pode trocar ou consertar ao invés de comprar algo novo? Lembre-se, toda vez que você compra um produto novo, aquele produto passou por um processo de produção que consumiu água, energia, combustível, são recursos naturais. Então, toda vez que você consome uma coisa nova, você está extraindo mais recursos da natureza. Então, você pode adotar medidas como reduzir o consumo, repensar, reutilizar, reciclar. São medidas que vão ajudar aí ao meio ambiente. E a gente retomou aquelas listas que fizemos em outra aula sobre o que eu quero e o que eu preciso. Lembrando que a gente precisa priorizar, né, comprar primeiro as coisas que são urgentes, que não podem esperar. Para depois a gente comprar as coisas que a gente quer, que é uma vontade, um desejo. Temos aí algumas estratégias que a gente pode utilizar para resolver algumas
problemas matemáticos, alguns problemas matemáticos de adição e de subtração. Espero que você tenha gostado bastante da nossa aula. Se divertido aqui com a gente. Não esqueça de deixar um comentário dizendo que você mais gostou da aula, tá certo? Agora a gente vai se despedir e nos vemos no próximo encontro. Beijo grande no coração. Tá tudo com saudade. Tchau!